Fala pessoal, gravar aqui agora pra vocês. Boeing 747 Atlas Air. Logo atrás dele tá vindo Lufthansa, hein? Vê se a gente consegue pegar durante a luz do dia. Autorizou a decolagem. Quero acompanhar. Logo em seguida dele, Lufthansa, hein? Boeing 747. Tchau, fãs do meu canal. Seguido Lufthansa, espera aí no vídeo aí. Eu já vou postar ele junto. Agora aqui, ó. Vamos gravar o Lufthansa. Aí decola lá. E aqui é novidade, viu, pessoal? Nosso novo patrocinador Radar Box aí. Patrocinando o canal. Um aplicativo aí pra gente com as funções todas liberadas. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre ele aí. Muito top. Tem até um rádio do aeroporto aqui. O Lufthansa correu. Bora acompanhar. O Luffy já correu lá na pista, hein? Vamos ver qual que vai subir mais baixo? 2045. 2045. Olha lá.